Olá, vídeo de hoje improvisadaço, vídeo motivacional. Cachorrada vai passar de fundo, não arrumei nada para gravar, mas o assunto vai ser interessante. Sou Marcos Gimenez, aqui do Núcleo Dharma de Ribeirão Preto. Tem um pessoal que acompanha o canal faz tempo, já viu bastante mudança, né? Eu comecei as gravações do estúdio lá de São Paulo. Passei para o fundo verde para tentar ajustar o som, é uma briga até hoje. A gente veio para Ribeirão Preto, a gente sofreu um estelionato, quem acompanha o canal sabe disso. Fiquei quase um ano sem ter onde trabalhar e sem ter onde morar, com esposa e dois filhos, foi maravilhoso. Mesmo assim, consegui tocar o canal, improvisando, ajeitei aquela área de testes. Eu sempre fui me virando. Comecei a gravar aqui nessa casa, né, nesse Dharma que eu abri, tá fazendo um ano agora que eu mudei para cá. Tem aí 9 meses que eu abri mesmo, mas tem um ano que eu mudei. Os primeiros vídeos, muito eco, não tinha tatame, eu tava organizando, tudo muito improvisado. Tudo muito improvisado, tudo muito improvisado, tudo muito improvisado. Pô, Marco, quando vai ser profissional? Nunca, porque pra mim nunca tá bom. Nunca tá bom. Já falei em outros vídeos que na escada da vida eu cruzei com muita gente que julgava estar no topo. Só porque estava um ou dois degraus acima, julgava estar no topo. E hoje eu passei essas pessoas, elas estão lá embaixo. Porque para mim nunca tá bom. Não que eu não goste do que eu faço, eu entendo os limites, eu entendo que é legal, eu comemoro as conquistas, mas não é o suficiente. Eu aceito o que eu tenho, mas quando dá para fazer mais, por que que a gente não faz? Tô falando isso porque é muito claro que as plataformas hoje, o YouTube, o Facebook, elas não são amistosas para o nosso meio. Hoje, se eu abro um restaurante, eu tenho que ter uma entrada para a cadeira de rodas. Eu não tenho opção no meu restaurante falar, eu não vou receber alguém com necessidades especiais de locomoção. Não que se eu tivesse um restaurante de bom grado, eu não colocasse uma rampa e não que eu não receba todos aqui, não é essa questão. Mas o Estado vem e me obriga, se eu abro um restaurante, se eu abro uma loja, se eu abro um estabelecimento, e muitas vezes diz até quantos, quem, como eu tenho que contratar. Que tipo de cliente eu tenho que ter? Quando eu abro algo, eu sou obrigado a aceitar de tudo. Facebook e YouTube não, eles não são obrigados a aceitar a gente. Então eu gosto de armas, o YouTube não, não vai ter vídeo de arma. Vai ter, mas você não vai ser monetizado e não vai ser divulgado. Então você vai ficar ali no cantinho sujo da plataforma. No Facebook essa semana eu postei uma opinião sobre uma agressão, foi o vídeo aí de extra de segunda, e magicamente eu fui censurado, não diretamente por esse vídeo, isso que me assustou. A censura veio de um vídeo que eu coloquei de brincadeira, de uma confusão que teve num hospital um mês e meio atrás. E agora você publicou uma coisa. Foi muito esquisito, foi muito esquisito. Então, apesar de algumas pessoas terem medo de um governo ditatorial, nós vivemos pequenas ditaduras no dia a dia e são ditaduras pesadas. O YouTube funciona para mim como propaganda, tá vindo uma monetizaçãozinha, mas ele é esquisito. Ele é esquisito. Esse mês o canal desabou em visualização e em inscritos. Eu tava com uma média de 150 inscritos por dia. Por dia. Hoje 30. Não só hoje. Os últimos 15 dias. De um dia para o outro mudou? O que aconteceu? Os vídeos estavam bem divulgados, eu estava com uma média de 1.000 visualizações hora durante o dia. Na madrugada não, mas durante o dia 1.000 visualizações hora. Caiu para 150, 200? É muito esquisito. Então é simples, a plataforma não é amigável. E aí o que fazer? Ficar choramingando que nem um monte de gente fica aqui no YouTube? Não. Vou largar o YouTube? Não. Mas eu estou tentando arrumar um lugar para poder fazer o que o YouTube não deixa eu fazer. Meu público que quer ver isso vai migrar para lá. Eu estou tentando arrumar um lugar para fazer o que o Facebook não deixa eu fazer. Meu público vai migrar para lá. Essa é a chave. Então, ó, hoje eu estou até com a roupinha, estou cansado, fui tentar uma coisa nova, não sei se vai dar certo. Eu fui aprender, eu e alguns parceiros, depois vou citar, nós estamos tentando fazer uma coisa diferente, que é isso aqui, ó. Eu fui num estúdio que eu já participei de uma entrevista, houve uma conversa lá, a possibilidade de eu conseguir um pequeno horário durante um tempo. Tem muita negociação, tem muita coisa a ser feita, mas olha que estrutura. Isso é muito acima do que eu tenho aqui. Eu basicamente tenho uma câmera que perde o foco, os senhores sabem, e um som muito primário que eu tenho que ficar ajeitando de onde eu vou gravar. Mas funciona. Então, com alguns parceiros, tentei dar uma cara nova e eu fui tentar gravar hoje um piloto do que talvez se torne uma pequena série. A ideia são 12 episódios da série Mestre. Basicamente, o que eu faço aqui no YouTube é fazer na TV a cabo.
não é fácil, gente, não é fácil, tem muita coisa envolvida, por isso que eu falo que a escada é longa ainda, muito longa. E nós estamos indo com a cara e a coragem, teve algumas parcerias, algumas sortes iniciais, e vamos ver no que isso vai dar. Hoje está aí as imagens, foi divertido, eu aprendi muito, mesmo que isso não dê certo, a questão técnica eu já absorvi, já roubei muitas ideias, é outro mundo. O jeito de falar, com quem eu estou falando, é outra linguagem, tem esse maldito teleprompt. No começo eu me adequei a ele, mas depois a vista começou a queimar, não enxergava mais nada. Diagonal. Então é isso que eu pensei. Vira, então vamos ver como ficaria a mão assim. Porque aí eu fico mais solto, como se a pessoa estivesse me vendo de lado, não coisa do Jornal Nacional. Sim. Pode ser direto, não se importa em decupar, eu faço. Ah, olá, bem-vindo ao Mestre. Variedades, humor e entrevistas, tudo sobre a ótica marcial. Tá um tiquinho rápido, moça. Não, mas aí eu vou regular de acordo com a tua leitura. Tem os joguinhos de câmera, tem mais do que minha câmera só gravando, então o jogo é bem diferente. Mas tem uma iluminação melhor, tem equipamento melhor, a questão do som eu já entendi o que fazer pra poder melhorar aqui também. Ai, desculpa, eu tô na cabeça. Não, apareça! Tá tudo ok? Vamos lá! Pode ir na minha contagem. Ó, tá vendo aí. Mas eu acho que o segredo disso é, essa... Fala, naturalidade. Acho que é disciplina e pensamento marcial no nosso cotidiano. Tudo com um toque de sarcasmo e humor, certo? Pagar boleto e aguentar chefe chato, ah, isso é coisa de guerreiro. Pode ser o que eu faço para É só toda. Essa última frase, né, Denis? Costumes e trejeitos. Costumes e trejeitos exóticos que nos colocam em uma dessas embalagens. Será que era pra eu adquirir disciplina, controle ou melhorar meu desempenho na hora da saída? Posso ir? Pode. E ser indefeso é ser vítima de tudo e de todos. Não precisa ser o as da luta. Não precisa colecionar títulos. Não precisa ser atleta. É só olhar por mim, né, gente? Galera, muito legal lá. O pessoal bem profissional. Tive bastante ajuda. Houve uma confusãozinha. Hoje era pra gravar dois programas, mas aí uma confusão de horário. Acabei gravando um só e foi bom. Porque normalmente aqui eu gravo um programa de 10 minutos. Eu gravo uns 15 minutos de tagarelice, vou cortando, fica 10 minutos, com imagem volta 12, mais ou menos isso. Lá cada programa teria 25 minutos, é bastante coisa, equivale de 2 a 3 vídeos meus do YouTube. Então tem todo um desgaste de texto e um desgaste de gravação. Eu li alguma coisa, mas a maior parte do texto fica na minha cabeça. Então foi até bom, porque gravar o segundo programa, o segundo ia ficar uma porcaria. E eu não tenho ideia de como ficou o primeiro. Eu gravei as imagens, eu vou editar aqui em casa, vou inserir outros vídeos, eu preciso ver a questão de direitos autorais, que na TV eu posso usar algumas músicas que no YouTube eu não posso. Aliás, eu tô perdendo vídeo atrás de vídeo por causa de direito autoral, eu tô conseguindo dar um jeito, mas a regra antes que eu podia usar até 20 segundos de qualquer música, caiu. E essa regra é retroativa. Então vídeos que eu colocava uma musiquinha 6 segundos, tô tendo problema. Tô dando um jeito, mas dá um trabalho do cão. Isso aí também pega no YouTube, né? Um negócio meu que tá pronto há 2 anos... Tá lá sossegado, pá, cai, quebra. Um vídeo às vezes de 100 mil views, ah, sua monetização vai pra outra pessoa. Não, não vai, não deixa, dá um jeito. Isso foi bem divertido, aprendi muita coisa, é cansativo, não é a mesma coisa que falar aqui, é muito diferente. Tem um toque de caixa, porque o estúdio você paga por hora, tem todo o equipamento, então você tem um limite pra falar. E a linguagem é bem diferente, eu não tenho ideia de como vai ficar. Esse foi um piloto, eu vou editar, vai demorar um pouco pra sair ainda. Conforme esse, eu quero gravar pelo menos mais 3, deixar prontos. E aí o projeto é ter um programinha semanal num horário dessas TVs a cabo menores, que vendem horários para ter. Isso é um teste para ver no que vai dar. Pode não dar em nada? Não, já deu. Eu já aprendi coisa pra caramba. Eu já entendi como é que é a cancha de estúdio, que é diferente dessa gravação que eu faço. E eu entendi os equipamentos, o que, que eles têm melhor do que eu. Fora milhares de reais para investir, telas imensas, mas pequenos toques de iluminação, de som, deixas de câmera, ali boa parte eu mais ouvi do que falei, eu prestei muita atenção no que estava acontecendo ali, porque era gente que fazia algo que eu não faço. Como eu não sou burro, eu tento aprender de graça. Pedinho motivacional é esse, cara, não senta a bunda na cadeira, né? Procura comprar um sofá melhor. A cadeira que você senta ela vai estragar com o tempo, vai quebrar. A gente não pode estagnar, eu sempre falo na questão da arte marcial, o cara tira o diploma, como se fosse possível, o diploma de mestre, ele senta a bunda na cadeira e não aprende mais nada.
Ele vai repassar aquele conhecimento que ele já pegou antiquado, vai ficando cada vez mais antiquado e o cara não se atualiza. Não só isso, como linguagens, né? O próprio YouTube. Hoje quem não posta um vídeo no YouTube não está conseguindo fazer publicidade da sua escola. Não precisa fazer um canal caprichado e tal, mas meu, grava o videozinho das aulas, dá um jeito. É como você não ter uma página na web, o seu endereço no Google, ninguém vai te achar. Então, precisa se atualizar, precisa correr atrás e não adianta choramingar. Tá ruim? Muda. Dá um jeito, se vira. Sou Marcos Gimenez, treinador e responsável aqui pelo Núcleo Dharma, que sabe que na TV tem muito apresentador gordo, então eu calculo ter boas chances. Muito obrigado aos apoiadores, tanto os que contribuem com o Apoia-se financeiramente, como os que dão outros tipos de apoio e mesmo o like e a inscrição, que ajuda muito. Lembrando que o algoritmo mudou, se os senhores puderem curtir e comentar, isso ajuda muito o canal até o YouTube entrar no eixo de novo. Obrigado pela participação e paciência de todos. Vamos ter um pouquinho de paciência que talvez esse projeto vire algo bem bacana. No mínimo nós aprendemos muito hoje, mas se virar algo maior, garanto que a arte marcial, a pessoa que quer a situação correta, a vida correta, vai ganhar com isso. Bora, gente, que não é fácil não. Até o próximo vídeo.